Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amados irmãos e irmãs, é com muita alegria que nós estamos aqui para juntos estudar e meditar a primeira leitura que a Igreja nos apresenta para esta terça-feira da quinta semana do Tempo Comum. O texto de hoje se encontra lá no livro de Reis, capítulo 8, e nos diz assim: Naqueles dias, Salomão pôs-se de pé diante do altar do Senhor, na presença de toda a Assembleia de Israel. Estendeu as mãos para o céu e disse: Ó Senhor, Deus de Israel, não há Deus igual a ti, nem no mais alto dos céus, nem aqui embaixo da terra. Tu és fiel à tua misericordiosa aliança com teus servos, que andam na tua presença de todo o seu coração. Mas será que Deus pode realmente morar sobre a terra? Se os mais altos céus não te podem conter, muito menos esta casa que eu construí. Mas atende, Senhor meu Deus, a oração e a súplica do teu servo, e ouve o clamor e a prece que ele faz hoje em tua presença. Teus olhos estejam abertos noite e dia sobre esta casa, sobre o lugar do qual disseste: Aqui estará o meu nome. Ouve a oração que o teu servo te faz neste lugar. Ouve as súplicas de teu servo e de todo o povo de Israel, quando aqui orarem. Escuta-os do alto da tua morada no céu. Escuta-os e perdoa. Amados irmãos e irmãs, mais uma vez a gente está muito nessa dinâmica, né, do Templo de Jerusalém. Eu já falava para vocês, inclusive no vídeo da segunda-feira, que Salomão ele constrói um templo lá na cidade de Jerusalém, e a grande compreensão que o povo vai tendo é de que o templo é morada de Deus, de que as orações que ali são feitas, elas são ouvidas, elas são escutadas por Deus. E aí o que acontece? Ele mesmo reconhece, o próprio Salomão, que Deus não se limita a lugares, né? Ele até coloca essa questão, né? Será que tu podes mesmo morar sobre a terra, né? Se os mais altos dos céus não podem te conter, muito menos a casa que eu construí. Muito sábio essa atitude de Salomão. É muito similar também a muita gente, inclusive essa foi uma heresia trazida muito pelo aspecto protestante, que muitos católicos ainda querem seguir ela, que é essa ideia de que não existe uma igreja no aspecto também material, mas só no aspecto espiritual. Então eu não preciso de templo, eu não preciso de lugares, eu estou em casa resolve. Mas olha que bonito. Embora Salomão perceba que Deus está muito mais além do que uma estrutura de um templo, ele diz assim: Mas Senhor, atende a oração do povo e ouve o que ele faz aqui, né? Que teus olhos estejam aqui neste lugar, né? Ou seja, o próprio Salomão reconhece que, embora Deus esteja também em todo lugar, mas ali naquele local também foi o local que Deus escolheu. É assim que a gente vai entendendo dentro da Bíblia, para que ali o povo se encontrasse e para que ali a presença de Deus fosse ainda mais plena. É isso que acontece também dentro da igreja. Amados irmãos e irmãs, eu sei que eu posso encontrar Deus no meu quarto, eu sei que eu posso rezar em vários lugares, eu sei disso, isso não é mentira. Deus não está em todo lugar, Ele não é onipresente. Porém, nada se compara do que a presença dEle na Santa Eucaristia. Nada se compara a estar na casa do Senhor. Nada se compara a estar ali, né? Local onde nós também celebramos o santo sacrifício, que é a Santa Missa. Então, mais uma vez, assim como na segunda-feira já foi, a leitura de hoje nos convida a esse olhar muito bonito e zeloso pela nossa Santa Igreja Católica. Que Deus te abençoe, amado irmão e irmã. Te aguardo daqui a pouco aqui no canal para o estudo também do Evangelho desta terça-feira. Até já!